nó có thể bị má không phải là mưa thì còn được nhưng mà không el Juan sí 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 sí. No la puede pegar, no el lengua nacional, es el criol, que no haya recibido el lengua, pero no habría el criol. Sin tripa, una posición, sí, a favor. Votar. Mi mamá es, mi tío, mi papá, mi hermano. A nos dicho a vos más una vez, cuando ven para dentro de un pequeño Jumbay, y para hacer la presentación. Fumo aquí de conocimiento, muchos días de hoy. E talvez outros para conter no candidato e outros para conter. Então, ele como ele não vem para vir de um bairro Bosco, e para não aproveitar para apresentar Bosco, candidato jovem, Malami, e de Ponta Nova, e filho de Ponta Nova. Mas o mais importante. Mas o mais importante, mesmo no pequeno de um bairro, não vem mais para poder lembrar que não para pés que não há mês e que não é irmão. Sobre de responsabilidade que nós temos adiante. Há mais de 50 anos atrás, filho de Bafata, e sendo um dos melhores homens a nível mundial, que será a Mica Lopes Carrasco. E a hoje, nós temos mais um filho de Bafata, que Brema Camarada, que não luta por política da vida. E não só, suma que Deus dá-nos também, jovem candidato que Malami, que e bom filho, e bom irmão, e bom sobrinho, e bom tudo. Não vim mais para apresentar essa candidatura ali, uma candidatura responsável. Uma candidatura jovem. Uma candidatura consigo, mas e que é preciso para não explicar a manga do conceito. Porque não está vivo nada. Eu perdi. Continua a realidade e se vê como que não está vivo. Portanto, não tem a manga do conceito para contar para ele levar para a Assembleia Nacional Popular. Porque ele nasceu, ele vive dentro de pele. E que como ele radicaliza isso em Tana-Bissau, ou isso em Tana-Gabo, ou isso em Tana-Outro parte do mundo. Não. Isto ali na Bacana. Ele que cresce, ele que faz juventude, ele que estuda, ele que faz tudo enquanto homem que serve. Então, para que ele não vim pedir bons mais um viagem para o povo votar massivamente na Madense 15? Porque a hora que não vota na Madense 15, não está na apoia, não é irmão? Não só não apoia no filho, não só não apoia filho de terra, que cedo Malami Chan. Essa eleição é de grande responsabilidade. Essa oportunidade que não disse é capilino. Porque se capilino. Bom, nunca me disse falar que capilino não sentiu tudo na pele, mas é um dos eleições mais riquinhos que tem. Não adversários políticos tentaram desinformar a opinião pública, na bancada, na qualquer lazer sobre a eleição. Mas a nós não temos uma única responsabilidade, um único objetivo, um único foco para pedir voz de comando, na dia de voto, para votar no número 7. E agora que não vota no número 7, não sei se não apoia Brema Câmara PC do primeiro-ministro. E não sei se apoia o próprio meu irmão PC do deputado de nação. Então ele comanda no bem para vir de um bairro Bosco. Não há mês que está bem lumo, ou que vou bem lumo. De vez em quando, vou bater lembrança de um outro de como dia de voto e para não votar no número 7. Não é irmão. Viva! Viva! Não é irmão que está bem jogar bola. Ora que não vem não há jogar bola, não há até lembrança de um outro de como que não diz que tem. Na dia 4 ir para votar no número 7. E não para peixe também. Orca nós meninos não me se fingir discutir, porque às vezes não me se fingir discutir. Para não papéis bata lembrantando. Acabou de discutir. Dia 7, dia 4, eu estou votando na número 7. Então aquilo que te ensino mais ou menos para ali, não pensa como. No próprio responsável de zona isso, depois hora que ele acabou o papel, não pensa como não passar palavra diretamente ao próprio deputado de nação.
Bon, nous sommes députés de nation pour qu'on accrédite dans les mêmes qui sont allés, qu'on accrédite dans les papiers qui sont allés, qu'on accrédite dans les ouvrages de commande. Nous faisons un travail ardua pour mobiliser un autre, pour m'adresser 15 politiques victorieuses dans l'élection. Viva Madenzia 15! Viva Madenzia 15! Viva Malami! Viva Brema Camara! Viva! Muito obrigado! Antes de nós passar o chuvo conversa, a minha qualidade de secretário de juventude da secção do Ponto Novo, me só realçou a importância de esse novo pérbulo que nós saímos, casa a volta, porta a porta, no Cunçal desde a semana passada. Uma palhota que pode ficar fora. Um bias que faz parte de base de secção 4 de Ponto Novo. Palhota é uma base que pulmões de madeira. Portanto, tudo trato com outra tapalhota e seja bem. É no irmão que acaba para ali e vim de Portugal para vir apoiar se é irmão Mamadoula Minichamo na qualidade de candidato a deputado. O Calangana fica fora do processo. Ele com Suzy e irmão com Fulinho. Suma gente que se é um barilho. E fala a doutora Suzy, perdão, não ajudou a ganhar, mas não ajudou a ganhar irmão também na circo 12 na Bafata. É luta a nós tudo que se entende que trabalhar. É máquina que se entende, que é brincadeira. Mas a nós só não pode ser nada. Não sei de algum curso ou não é chamado do Bafata, região modelo, Ponto Novo, secção modelo, graças a bom esforço, a bom estudo que está. Portanto, na passada palavra a nosso presidente de produção política, que o Sul Ferreira, depois o nosso deputado tem contando o que é que tem na manga para nós. Muito obrigado. Vou tocar um palmo agora, como é? Bom, muito obrigado. Na fala juventude que está ali, bom, muito obrigado. Também na fala liderança também que está ali, bom, muito obrigado. Na fundo do coração. Na fala minha parte, que está ali, bom, muito obrigado. Na qualidade de responsável chefe de bairro, na fala muito obrigado. Contudo, não tenho desgosto, mas nem com isso. E, não passa mensagem e consegui bem, atendendo a questão de não partido. Está ali, é irresponsável que não tem ali, de secção Ponta Novo, esses que não lembram que está ali, esses que nós pensamos que está ali, como é que foi deles? O nome, candidato a deputado, jovem Malami Chamo, vou tocar o palmo. Portanto, eu não quero mais perder aqui, a nossa amiga está muito contente para ver como é, está muito feliz para ver como é a nossa. E foi o primeiro dia de debate, não consegui fazer ali na nova Berlim, na base de secção 16 de Ponta Novo, na secção de Palhota. Não me estive assim, mas só aqui em felicidade, para ver de carga, tempo que tem, uma não consegui, gente que consegui chegar ali. Mas hoje foi uma realidade. Para que na fala tudo, gente, bom, muito obrigado. Nós tivemos uma dificuldade, tem. Mas é que problema. Sempre, não voltando ao futuro, que é que nos ajudando. Nós temos como partido tio. Nós temos 20 candidatos, mais duas coligações, que está a esse momento na Guiné-Bissau. Ela vai concluir para buscar o primeiro-ministro. Cada quem, na verdade, como a democracia, cada quem está pautando a um partido, a um candidato. Está pautando a si, programa, a si perfil, que aqui pensa para ser a país. A nós, como a batalha, como sempre, não confundi com a partir de uma demo que é 15. E a partir que está na altura, que não conseguiu estabilidade na Guiné-Bissau, que não conseguiu desenvolver essa terra ali. Na verdade, agora que ia ser na verdade. Nós já não fizemos a República e candidato de uma demo que é 15. Quem que ponta lá, e foi o Belo Câmara que ponta, que não que ponta lá. Pode conseguir. E tinha um momento de candidato presidencial, Brema Ponta, se só foi embalo, e fala, minha candidato presidencial, e esse. E fala, tudo que tinha vota para Madem, qualquer raça,
pour ser bu medio amare on ci gal koro kotene no vota pa ci sokoy mbalo abora ici le circuit du tour jindi vota pa la anta go ci ci gamu vez de brema anta li pensa kuma ikaten ko bersatiu no esforza no badi de brema pro ko ci ko na primatura ko ci candidatus a diputados no si ba o jebi sa os ko bersatiu kila bada jindi na papier tiu ela fala madeu kana ko bra kuku manga ko besa madem ka fascinada mak ma da bardar kuma esse ga governo de madem esse governo de coligação pela que na justiça na Guiné-Bissau esse governo de coligação e cadê madem nao a nós não começa manda a partir do dia 5 de junho de entrar olha com a bardade e ca governo de casamento ora que governo de casamento tem na qualquer país na democracia. Então, é manga de dificuldades, é manga de problemas. Então, o capo de manda. O capo de manda. Que vai dar como é que manda no misti. O problema sempre está posto. Ele fala agora que ele vai para a primatura. E na urna, que ele aqui misti, que ele aqui. Agora, a voz é bem assim, na cedo. Na poder de Deus, e na cedo. Sem problema. O problema proposal para fazer o primeiro-ministro, ele fala, não, ele cana vai. E sofre, está dando tudo, está tudo, está falando tudo que misti. Ele fala, ele sempre, agora que ele vai para a primatura, e na sei na urna é comanda e fala ora chega se vai chega já instala no poder de Deus e chega já no dia indes fala com ele se partir político na Guiné-Bissau o bem congresso acali yin vou pedir leção vou felicitar vou falar vou pedir leção todo mundo e também o observador se na zona que dá observar leção tudo conta como tal falar vou pedir leção está alguém que ganha indicar como e tem alguém que ganha leção por certa. Fim ao cabo da dirigente como não, que alguém como o Cândido reconhecer a democracia. Naquela parte do mundo como hoje. Então, para o Cândido reconhecer que alguém como é como aquele que é o presidente da República. Mas o mundo fica assim. Nem na morança, então, em que está manda. Porque o Cândido não tem ninguém. Que é a questão da democracia. Agora, com o Cândido eleição, o outro período. Porque o Cândido não tem ninguém. Tchau, mal, e o irmão. Vou para o país. Então, um exemplo da manga do país. Que está fazendo democracia, olha que eleição acaba, que tem nenhum problema. Tudo está junto para como o país. Imagina que só ia ao contrário. Portanto, não é perigo, senhor irmão, não tenta evitar de ódio, não evitar de problemas. Mas deu uma gente de capacidade, acabou com ninguém na rua. Está aqui na prova, acabou de sair, que tem um problema. Nem que o inimigo, mas para ter que é drito. Na boa conversa, e não ouviu, tu mas tem que ouviu. Que vai dar com a nossa especulação de uma Guiné-Bissau que entra para o petio, mas é que é um problema. Bom, não está com a nossa Guiné, tudo de responsabilidade, a nível de Guiné-Bissau, tudo está na Madeu, cada dia a gente trabalha para Madeu, ela vai para lá. A solução de Guiné-Bissau é lá. Qualquer presidente, qualquer primeiro-ministro que não nome ali, e cada coletivo não é o primeiro-ministro, lá podemos ter Guiné-Bissau. E cada cidadão, como e cada cidadão, e cada comitê que ele, mas não se vê como não quer dar o seu problema, Câmara, no poder de Deus, se conseguir ganhar. Ele com o Maru, e por que não o Guiné-Bissau tem que ir na avança. Tem que avançar. Claro que sim. Para aquilo lá, nós temos muito cuidado. Eu com isso, não sei que aquilo lá é um problema. Aquilo é espetáculo. Aquilo é carnaval. Dia 4 é dia do Quinta Conta. Para nós, para nós, número 7, aquilo aqui na final. Nós temos paciência. Tanto não, no canal vai perder tio, a minha hoje está muito contente. Então, ele me diz se está ali, juventude se está ali. Homem grande se está ali, é meu papel um bocadinho. Mas a mim, eu tenho grande responsabilidade. Me se pediu, a puta de um base de ir na ponta nova. Vou pegar texto, a gente sabe como é que sabe. A nós, se tem gente que a hoje está no outro partido, não consigo ver isso na madeira. Manga deles. Cada dia, não faz aquilo, cada dia. Não pensa em ouvir lá, vou não conseguir ver na deputada, aquilo lá em sala, tem que ser todos na poder de Deus. É para a nona pediu, se a gente não olhou, não é contente. Esse tudo não se garante, esse tudo para conhecer, mas eu não conheci. Mas não conheci. A minha filha de Guiné-Bissau, filha de Rosão de Bafata, filha de Ponta Novo, filha de Alain de Damo, filha de Ponta Novo. Tudo de conheci. Talvez eu não consegui conhecer, mas eu não consegui conhecer, porque eu não tenho grande responsabilidade. Sempre que você está diante de gente, você tem que sofrer. Mas não, manga de conversas, mas aquele que é o problema. Quem que sofre, ele que está ganha. Quando ganha, muito obrigado, muita coragem. Dia 7, não vai votar massivamente na Madeira, porque o senhor está aqui. Muito obrigado. Obrigado.
Viva Marel Zekinzi! Viva Marel Zekinzi! Viva deputatul Mălămicean! Seguir Rona Chama, coordenador de movimento, adjunto coordenador de movimento apoio à Suíça Barbosa e candidato como Lamini Cham, na pessoa de Brema Sérgio. Salvo de palco para Brema Sérgio. Votar e batur o Bom, eu pedi um coisa ainda. Vamos falar tudo. Viva, madame! Viva! Viva, madame! Viva! Viva, madame! Viva! Viva, que é meu candidato a deputado, Manoel. Viva! Viva, Brahma Camara! Viva! Viva, Sissoko! Viva! Bom, mais bias. Esse é um dos motivos que te cantaram ali. Para te cantar mensagem. Não sei como é mensagem que eu vou. Mas não me se reforça mais. Porque, por maneira que a gente se vê por aí, se uma pijala, uma sensibilizada, está aumentando mais a publicidade. Portanto, mensagem que eu falo a voz ali, colegas passam a voz, não me pedi, para que acabe só na nossa cidade. Porque a nossa cidade, cada quem de nós é irresponsável, ele tem a família. Ele tem a família grande. Então, essa é uma responsabilidade que a nós tudo não carrega. Se não me se desenvolver no país, não me se conseguir, quem é que não me se... Não me se tem projetos bonitos, terra bonito, casas bonitas, moranças bonitas, não tem que poder ajudar no cabeça. Não está falando tudo maneira que não me se ajuda outro aí. Não me se ajuda no cabeça ainda, antes não me ajuda aqui aí. Portanto, essa é uma solução. Essa é uma oportunidade que não tem na mão para não deixar cabelo. Porque se cabelo, para vir recuperar, não quero falar que não é fácil, mas... E ainda torna um bocado difícil. Portanto, essas mensagens que me se passa a voz. Que não se tem ninguém enganado. Sabia? E tem, gente tem estado na falar com uma dificuldade tem que ajudar a comprar. Mas, esse governo, suma com colegas falar, e o governo com juntado, cada quem tem a sua responsabilidade. Não se vê como ministro de comércio, que ele quer fazer parte de Madeira, que ele quer de Madeira, que ele é de PND. Está chamado Abbas Diallo. Que ele é do partido PND. Ministro da Agricultura, não se vê como que ele é aqui, e Botecande. Botecande é o ministro de Agricultura. E faz parte do governo, ele faz parte. De TPC, ele de TPC. TTZ. E faz parte do governo, ele faz parte. Então, quem é que tem influência para poder, para que eu pudesse ter um bom preço para comprar? E por aí, eu pudesse. Ministro de Comércio. A base já lori PND. Que é como nega que influência para poder bater a caju na situação. E por quê? É que consegui. É nega não. Portanto, ninguém agora cá nem fala com uma. Madem Kutunye, caju comprado, madem que busca solução para caju. Madem, coordenador nacional de Madem fala com uma. Hora que a gente vota, dia 4, dia 5, solução não tem para caju. Que ela pensa todo mundo ouvir. Zomão Patial na Canchungo também. Zomão Patial na Canchungo. Se tem alguém que tem a horta, suma o Zomão. Na Guiné-Bissau, ainda tem. Mas Zomão Patial e Patial, se parece, é tudo para demonstrar como a verdade está na Madeira. Viva Madé! Viva Madé! Viva Madé! Viva! Viva Madé! Viva! Viva o deputado Cham! Portanto, no Canabá Patiatiu, não há a garantia. Presença de nome Jeris, presença de nome Amés, presença de nome Papel, nome grande juventude. Para não vá fazer esforço grande para ver a nossa responsabilidade grande. A nós não temos esse orgulho no nosso país. Suma nós temos a iniciativa de contra si, nome muito direito, nome de Deus para Deus ajudar para não conseguir chegar no resultado. Dia 5, dia 5, dia 4, nós votamos no número 7, dia 5, para nós manifestar vitória em Madem. Viva Madem! Viva! Viva Madem! Viva! Obrigado. Muito obrigado. Nós não passamos um milhão nem papel no nome de tudo o dinheiro de Pajota. Osuf, um milhão nem papel no nome de milhares de Pajota. Tem conta como aqui na Sinti, com a presença de no candidato a deputado que o Mohamed Lamini Cham. Salam alaikum. Alaikum.
Me parece. Al mini llama con todo. Voy a falar tú, Rujín, te mantén. ¿Ha? ¿Maden? ¿Cómo maden? Ha, Omar Sousoko. ¿Cómo Omar Sousoko? Ya, de, con, como la amigo de uno, con Ulani de. ¿Cómo manda quinti de maica quinti? Sabuna han. ¿Cómo papá de cómo? ¿Cómo fue andi ni en batu gol caludi? ¿Cómo el que se vi mostrarlo, cómo que estrada está compuesto? Como sua manga de junta e judal. Boa wanna jogar de lei dindi koi. Como é que tu não tem? Esse bit tem terra. Como anda dindi tudo a possam. E quando não baiana com chusal woni e meden. Como suma no nossa. Ala no baio walir de lamp jodi do e lei. Como é que tem que não pude jura ne terra ali suma. Quando ra tava chama o wallu no. Como se dindi tudo junta e judal. Ha, boa wanna não vai mate ko heavy. Como é na pude possam manga de kusas. Sabuna wo heavy la bi makono ala chantina ni do en kuwa o man gar jinti manna ba jane tere da ta kuma shi ko ni ni anda bi sawo kono minani fi kan du di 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 le be fi ruwa di di pile ba ma kuma ka kun si bi sawo mai o bi man gar tarwa ji ku fasiri na bi sawo mudan sa da strada skite Jindu kuma fraru fu an katro no botala. Señor, un homem grande em papel na tudo, no nome tudo homem grande se faz outra mulher. Leva pular na leva criol. La filha. Leva pular na criol. Olha lá com nanta. Como? Como nana na ala cholo. Como quem com a língua de cacho. Não, não. Quando não é ala cholo? Qual o caminho de cá? Vendo o que tu não é cholo com o Omar Sousoko. Para a câmera. E papel de nação e papel de tudo. Bravo. E lá que tu para no papel tio. Diga na, diga já agora. E cada quem raga se manga, na dia. Quatro. Para o martelo na. Lambu fasilo kiti tabate kila kana cho flower ina pera so pa dia ki ba dar resultado sai ana fala to muito obrigado maneira a bok bo bindi bo sai de pondano bo bindi no sin orgulho recebo bo sam babu ano passado anos que passa bo está ba junto conosco boca de espinho não faço não batalha toki marti do bobai sin na bam não faz isso também para nós ragazes não manga não luta tudo bem para a câmara está na promoção então vamos fazer aqui boca nota aqui casa aqui é pui cadê a porta cadê a janela não não tá porta casa casa gente corrupto que na toma tem que de novo tudo lá que na fichado já está tudo 47 Domingo Simon Prera. Ah, lá, professor. Domingo Simon Prera, fala na anca punzi, fala, una punzi lina 40. Muito obrigado, cara. Obrigado. Está bem, você se diz a nos ouvir, mundo de garante. Fazer a gente, está confundindo aqui, bandeira de... Bandeira de Madem. Vou fazer força, vou dizer que papelinho pequenino. Que fala para burar meus camaradas na oferta de dinheiro. Para ver a campanha pé. Nenhum alguém que não oferta dinheiro. Alguém que não faz aquilo. Bordo, vou procurar para aquele candidato. Candidato, tchau. Eu sou Ramadi. Yo, mas está na Butaraz, Bob. Tudo gente está na Butaraz, ali na Pajota. A partir de agora, se você sair disso, não é isso. Não é ainda. Morança tudo, não sei se você diz. Mas bote isso aqui para pelinho. Não é isso. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado. Muito contente, senhor. Em seguida, juventude,
Se que até no cara perde tempo, não na passa a palavra diretamente a nosso candidato a deputado, que é Mohamed Lamine Thiam, que vem contar a comunidade Pajota, que aqui projeto que tem, junto a Madenze 15, junto a nossa comunidade Ponto Novo, Seção 4. Salve o palmo para Mohamed Lamine Thiam, antes de me dar palmo. Seu, pegar o palmo. Boa tarde. Primeiramente, minha cumprimentos não vai para tudo. Minhas garantes, eu me garanto da comunidade de Pajota. Não grita tudo, uma voz. Viva Madem! Viva! Viva, viva Presidente Omar Sissoko Embalo! Viva! Viva Coronel Brema Camara! Viva! Ok, obrigado. A mim, Mamadou Lamine Thiam, filho de Bafata, filho de Ponta Nova. Talvez a maioria de gente conheça, grandes também. É com os mangas de garagem, é por isso que eu lembro de mim, com tudo que tem com os mangas. Um contente que eu, então exprimi o sentimento de confiança que vou apostar na mim, não é? Porque uma gente vem com eu, e confiança, é fiel na boca. A mim, e candidato jovem a mulheres e homens grandes. Uma aposta na Madem, não é de projeto do Madem, para mim é um projeto concreto. Vou ter um exemplo. O que não apoia o presidente Omar Sissoko Embalo, manga diz que confiava em projetos que tem, né? E também qual que é a ambição que tem para o país. Mas a gente olha a ambição a outra. Esse sinal aqui com uma, tudo que não pega, vou seguindo. A outra, Omar Sissoko é presidente de referência na África. E passo um exemplo. Dina que um padrinho na Guiné, ou dina de independência, não foi, não foi só história de tuga, mas o nosso vídeo que é realidade. Ele sempre falei de geração de concreto, e tapa para fazer. E mesma coisa, Brema Camara. Brema Camara fala uma coisa que marca, nunca pude esquecer. E fala, lá me tem a mulher da Guiné, tudo. O cara é que alguém fala, Brema Camara permite, e que faça. E fala, se não fala fulana, sumana, seco, fala aqui, tene. Ele fica sem fala. Prema, se falei na francesa, na francesa. Inshallah, na poder de Deus. Nunca é papel que ele acabou de fazer. Projeto de Prema e para desenvolvimento de Guiné-Bissau. E para ter Guiné-Bissau nem pobreza. E para ter Guiné-Bissau nem situações que não são nela. Essa é a missão que ele tem. Ele comanda, não abre até o projeto de Prema. Uma vez tinha um problema de fogo, de batalha. Não foi que símbolo de caju. Você falou de quê? Não. Não se falou daqui, caju, senão se entendia quatro. Indica a pessoa de quê? Que interpretação de que símbolo de caju. E para dar valor, caju, para indicar dar valor. Preço de 1.000 francos. Se não lembra, a gente não fala, não. E o Marcio Sobo, que era o primeiro ministro do governo regional. Ele que compra com 1.000 francos. É algo fácil. Brema Camara conta aqui de EFALA. Quando eu volto, dia 4, dia 5, nós vamos problema de caju. E todo ele é o governo, o Estado. Mas me acredita, dia 5, solução não tem problema de caju. Na poder de Deus. Mas não tenta sensibilizar a gente. A gente não desinforma. Ele entra na banca e não desinforma. Não tem que ser mais atento. A nosso turno não tem experiência. Alguém pode falar mais ou se inscrever. Mais experiência. Camar nós. Tudo que quer mostra. Planos que quer mostra. Nobeles, mas que não seta. É também de fome tem. Crise tem. Mas tem que ter fome. Mas tem na governa onde é que está. Então, obras públicas? Obras públicas. Tanto estrada que cumpriu na Guiné. Tio. Não pensa com a parte que não ocupa dele. Não desempenha. Gente, olha. Very querer. Comércio, quem que está lá? Independente, a base de alô. Agricultura, quem que está lá? Botecande. BTG. BTG. Finança, quem que está lá? E Lirute, BRS. Primeiro-ministro, quem? Nuno Gomes Nadeu. E Nuno? Apo PDG. Siga com uma e má fé. Gente que a responsabilidade com a nossa que não é para comprar. Como é que o partido fora de poder? Que o coronel caçando a poder, por isso que eu comprar, vou falando.
É possível. É pegar nessa para tentar criar gente desconfiança para que a gente acredite no projeto. Mas se você acredita no projeto, você acredita na boa cabeça. Vou por não. E bom, agora quando alguém puder, alguém tem a fome de se causar, dá o poder. Nem de se casar ainda. Vai no poder rumar fácil, para rumar quase e ter tudo. Que a gente vai buscar. O malandro que está no poder, e tem tudo parte do mundo tem casa. Não tem esse, não é esse poder econômico que tem. Prema Câmara, mesma situação. Empresário, no 2009, e maior exportador de castanha de caju. A minha lembra em 2009, o Brema Sina pagou o caju. Hora que indiana na baixa preço, o Brema que está subindo de preço. Tu sumiu isso tempo. Valorizar. E valorizar caju. Oh, viva Madem! Viva! Viva Madem! Viva! Viva. Mas não pensa nesse símbolo caju, não pulo, não bandeira. Hora que não ganha, para não é caju valor. E depois, hora que não ganha, não para custa, exporta não cu, custa maioria, suma Côte d'Ivoire. Na hora que cria fábrica de transformação de caju na terra. Não cria emprego para gente. E não, para lá, então, toma, não exporta. Não, e perda. Porque não, mas não exporta. É bruto. E ainda vai criar sem emprego lá. É hoje, é segunda. Mas se não criar uma fábrica de transformação de caju, e calma, emprego tem para tudo, gente. Milhares, uma trabalha. E milhares, mata também o problema de caju, que são de caju. E milhares. Se tem na mapa dele, tanto milhares que não trabalha. Mas não sinto orgulho, não tem um filho de bafata, que não tem que apoiar. Não sinto orgulho de Brema Câmara. E um filho bafata que todo mundo não fala dele lá. E um filho bafata que dá história. E um faz uma revolução histórica na Guiné. E segundo a independência aqui na Guiné. Foi feio, fora de poder, por na oposição. É capaz. Vou tentar resgatar. E resgatar a Guiné na mão de que inimigos que acaba ali. Ao nós de Bissau, como é que é? Suti a praça de Bissau a Os. Minha grande fala, é que aqui, mas suti que é lá, e está fazendo pena. Pena como é? Para ver a maneira que não está de Bissau, que é a Os. A Os Bissau está muito bonito. A Os não é que hoje na Bissau, não fala ali que não é praça, mas aqui tem uma loja que não é praça. Eu estou sentindo vergonha. Eu tenho complexidade de levar alguém para ali que não é praça. Mas Deus obrigado, a Os não é que a praça de Bissau, não fala ali que não é praça. Sim, senhor. Praça organizada, praça bem limpo. Ali estrada, outra estrada, sabe? É tudo. E projeto de Esmadem. Vai poder ser para a luz da manhã que é por ele. E o projeto de Esmadem. E depois para não continuar, meu irmão. Minha mãe, minha papa. Ali, praça de Bafanta, região de Bafanta, e tem projeto de Alcântara, 10 km. 10 km, tudo, quase tudo, ruas urbanas na Panha. Ponta Nova na Panha, Panhota na Panha, tudo na Panha. 10 km, aquela que vem na Bafanta. Região de Gal, mesma coisa. E depois projeto que não continua. Mas ainda continua com uma hora que não dá para dar poder. Sim. Mas quando não dá para dar poder, ele vai. Juja com tudo isso, não caminha sequela. Não caminha sequela, não esforça. É quando não volta aqui convicção de que com uma, mas tem que pôr levar a terra adiante. Na poder de Deus. Mas quando não divide voto, com a não deu outro bocado, não alcança na cabeça. É que a maneira que não alcança. Não alcança na cabeça, não cria mais problema. Mas se não tem maneira, não toma decisão. Projeto tem para jovens. Não pensa, boas mulheres, não, a vez que está ali. Bom, me esquece que vou alcançar. Ou vou fiz alcançar, ou não. Não projeto, a nós madem. E fogo, a juventude. Juventude, não cria formação para a juventude. Não cria emprego para a juventude. A nós, para a mulher, homem grande, descansa, para ver se é filho da manhã. Como é que vai ser? Na primeira, dia 4, vou contar. E tem bandeiras que não passam sequenda, aqueles que tem mango. Se vai falar, não quero comprar, não quero comprar caju. Mas mango tem nada a nada. Mango tem nada a nada. Mango está exportado. Não, mango está exportado. A minha mãe na Europa, mango está tudo que está custa. E ele por exportar tá mango. Se o negro caju está exportado, eu vou exportar mango, só vou ter mango na bandeira. Mas mango não dá nada. Por que não comer, bagas não comer. Não pensa em que é a disfarmação que é essa nela. Que não pega nessa. Olha que alguém falou com a mãe que comprar cubo, fala assim, senhor. Mas nem que compra, mas nem acredita no projeto de Madem. E que a Madem que está comprando cu? E que a Brema Câmara que está comprando cu? E depois, não falamos uma coisa. Problema de cuco e crise mundial. É como a Brema fala, dia 5, então a crise passa. E nada cuco valor. É de empresário, com esse trabalho. E trabalha aqui com você. Manga de dinheiro que você não avisou, Brema que disse eles. Manga de empresário que não compra cuco, Brema que não tem esse contrato de comprar cuco para exportar. Essa empresa malaica, não tem prova. Empresário, setor privado, o problema não reabilita o setor primário e o setor privado vida.
não pensa por dia de problema. Ok, na pedido, na curta palavra, vou ver tempo, vai, não tem nem cabo, não fazer encontro, não fazer casa, não fazer passeata, e coisa, encontro tudo, coisa, secção 4, tudo base, não atacar, para não ser estabilizado de gente. Para então, os inimigos que entram, e que é inimigos, é adversários políticos. Mas entra aqui buffers, entra aqui cadeiras plásticas, entra aqui outra coisa. Mas pera, não fala bosco, mas cara, não vou ficar banco, não caminho que banco, não caminho que cadeira plástica, mas vou dar no cauricinta. Vou dar ou vou dar? Cara, não vou ficar telefone com ele. Tudo comendo a secada. O público é mal comido, é o que é mal comer. Música. Vou telefone, tudo ouvir música. Tudo telefone, tudo ouvir música ali a osso. E que aquela que não precisa dela. É tarde enganando para ver o objeto, não nega aquilo. Camisola, quem disse camisola partir? Nem usou. Botar o ronga aquele? Botar o ronga aquele. Ok, para que nem camisola, nem cacelora, nem cadeira plástico, nem nada para que tu vão votar. Eu falo com o Manestre, não vota nesta, vou acertar aquele lá. Que não acerta aquele lá, mas. É quando eu caminho que nada, não vim com o projeto para apresentar a bosta. Não vim com o projeto para apresentar a bosta. Vou acreditar no projeto. Irmão da Manota, não atividade na sede de secção. Para tudo base de ponta, coisa, secção 4, para outra ponta novo, vai fazer, não tenta fazer um grande comício, para tentar sensibilizar, mostrar a gente o que é que não pensa, o que é que não projeta, o que é que não absorve a terra. Se não perde, brama a câmara. Ah, Deus que se vira. Mas não perde coisa grande. Para Deus ajudar-nos, dia 5, para não fazer festa. Festa de vitória. Dia 5, não garante bom na poder do Enxalão, mas festa de vitória. Festa de vitória. Viva Brema Camara. Viva. Viva Madem. Viva. Dia 4, agora vota. 7. Dia 4, agora vota. 7. Agora conta. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 7. Acabou com o Munir. Ok, bom. Vamos.